Depois de 4 meses fechado, o restaurante da Glauce reabriu as portas. Com mudança, o salão só recebe metade da capacidade. Por enquanto, o movimento é metade do que era antes da pandemia. Para piorar, a empresária foi surpreendida com a notícia de que o gás de cozinha, que representa cerca de 10% dos gastos do restaurante, vai ficar mais caro. Por isso, ela já decidiu. A churrasqueira a gás não volta a funcionar tão cedo. A gente não pode fechar, então a gente tem que buscar uma saída. Se já estava economizando, vamos economizar mais ainda. A Petrobras anunciou que o gás de cozinha vai ficar 5% mais caro nas refinarias. É o quarto aumento do ano e vale para todos os consumidores: doméstico, comercial e industrial. O botijão de 13 quilos custa em média R$ 70,00. Com o aumento, deve chegar ao consumidor entre R$ 1 e R$ 2,00 mais caro. Mas o impacto não deve ser imediato. Muitos revendedores de gás vão quebrar e não vai sair do mercado. Por quê? Porque não consegue repassar o aumento e a margem cai para baixo. Nesta lanchonete, o jeito também vai ser refazer as contas. O carro-chefe são as esfirras. Todos os dias são assadas 400. Mas aumentar o preço agora está fora de cogitação. O nosso preço está aí, entendeu? E o povo já acha que o nosso preço está muito alto. Aí se não for aumentar mais, não tem como, entendeu? Nós vamos aumentar.